Alô, alô. E aí, galera? Boa noite a todos. Tudo bem? É interativo, pode responder quando eu falo boa noite, boa noite. Oh, agora fiquei me sentindo melhor. Como é que vocês estão? Beleza? Da hora? Pô, o cara não vai poder participar do Cartola esse ano com essa camisa do Vasco, hein, parceiro? Não tem problema. Joga, faz o seu time ali, vai ser mais emocionante o campeonato pra você assim, fica tranquilo. Gente, muito boa noite, bem-vindos ao lançamento do nosso Cartola 2016. Pra mim é um prazer, uma honra estar aqui representando esse time que eu quero inclusive convidar pra subir aqui ao palco. É o time que ajuda a criar, divulgar e vocês terem um Cartola mais agradável. E principalmente entre eles, este craque da camisa 10 com a camisa laranja, que é o Newton. Vem pra cá todo mundo, mas principalmente o Newton, que é o nosso craque, que é o criador do Cartola, galera. Estou aqui com o cara que inventou a parada, o cara que inventou a roda, no caso, a nossa roda é o Cartola. Beleza, e aí, Newton, tudo bom? Bem? Beleza. E o Newton, vou aproveitar antes da gente começar, vou rolar a bola pra ele aqui, gente, pra ele apresentar o nosso time que vai estar sentado aqui com a gente hoje. E pra contar um pouquinho, só pra saber, tem alguém que não conhece nada do Cartola, zero, não sabe o que é o Cartola? Levanta a mão. Ela, tá compreensível isso. Ela, também é... Ela não, é um cara cabeludo, foi mal, tá compreensível também. Então, beleza. Então, o Newton vai apresentar o Cartola pra vocês três que não conhecem. E pra vocês que já conhecem e jogam o Cartola, mostrar um pouquinho do que a gente tem pra 2016. Né, Newton? Valeu, valeu. Podemos sentar, Newton? Podemos, podemos. Então, beleza. Então, vamos sentar. Então, vou começar aqui trazendo a Monique, que é apresentadora do programa do Cartola, pra pessoal que já acompanha aí, já conhece. O Poli, que é o editor do Globoesporte.com, o portal de esporte da Globo. E o Cassius, que talvez seja o maior especialista em Cartola que tem na redação e talvez até no Brasil. Ele é o Guardiola do Cartola, é isso? Ele é o Guardiola do Cartola. Caraca, moleque. Bom, a gente está terminando aqui a pré-temporada do Cartola. Antes de a gente começar o bate-papo, a gente quer trazer para vocês aqui as novidades que a gente vai lançar em 2016. A gente está já nos aquecimentos finais para entrar. E primeiro, para esse pessoal aí, o pouco que não conhece o Cartola, a gente vai apresentar um pouco da dinâmica do game, né? Então, para quem conhece, começa o jogo, todo cartoleiro recebe 100 cartoletas, que é a moeda virtual do jogo. E com essas 100 cartoletas, você começa a montar seu time, escolhendo jogadores e um técnico de todos os times que disputam a Série A. A partir daí, duas horas antes do jogo, o mercado fecha, você não pode mais mexer no seu time. E aí, durante a rodada, você vai, acompanha as parciais, é hora de torcer para o seu time, né? E depois do jogo, depois de algumas horas depois do último jogo da rodada, a gente abre o mercado, os jogadores valorizam, desvalorizam, seu time ganha dinheiro, perde dinheiro e conquista pontos. Esses pontos são baseados nas estatísticas do jogo da vida real. Então, se o cara faz um gol, ele ganha 8 pontos. Se o goleiro defende um pênalti, ganha 8 pontos. Roubada de bola, quanto mesmo? 1,7. 1,7, por aí vai, né? Então, você joga, ganha pontos e perde pontos de acordo com o que o seu jogador fez na vida real. O gol do jogador perna de pau não devia valer mais? Tipo, o gol do Wagner Love vale 16. É, aí tem muito, porque tá cheio de perna de pau aí no campeonato. O gol do Riascos devia valer 80. É, os gols do Riascos não vão mais valer, porque o Vasco, infelizmente, não tá aí no campeonato, né? E o gol do Kempis, então? Que jogou na minha luz, aliás. Mas o Kempis foi o melhor jogador do Joinville, hein, cara? Esse daí eu nem conheço, vou passar a bola até pro Cassius aí pra falar do Kempis. A gente continuando o jogo, né? Esse ciclo se repete durante as 38 rodadas do campeonato. Às vezes com uma semana completa, né? Quando tem jogo só no fim de semana. E quando tem os jogos no meio da rodada, você tem que ser muito rápido, né? Porque o mercado abre na segunda-feira e já fecha na quarta, então tem pouco tempo. Aí mostra a galera que está mais ligada, consegue se dar bem. Bom, agora, enfim, dada essa introdução para a maior parte do pessoal que já conhece o Cartola, quais são as novidades que a gente vai lançar esse ano, né? Primeiro, a gente está com um visual completamente reformulado, que eu acho que vocês vão gostar bastante, e um pouco da uma nova user experience, né? Um design, usabilidade muito aprimorada. O X quer dizer isso, então? É, o X é user experience. Eu já li novo visual e UX. Mano, o pessoal aqui da Campus Party sabe, porque o pessoal é nerd. O pessoal está acostumado aí com o desenvolvimento da web. A outra coisa, a gente sabe que tinha uma deficiência do Cartola em dispositivos móveis e telefone celular,
Então essa nova versão ela está completamente otimizada para dispositivos móveis, tanto para interface via web, né, via browser do celular, como um app também para iOS e Android, que estão super bacanas, espero que vocês gostem. A outra coisa que a gente aposta bastante, o Cartola é legal porque você joga com seus amigos, é um jogo de brincadeira, não tem sentido você muito jogar o Cartola sozinho. E então a gente está colocando ele, dando um gás aí na parte social do jogo para deixá-lo ainda mais social e a brincadeira ser muito mais legal. E por fim, um novo modelo de jogo. Então o Cartola vai continuar igual que vocês conhecem, com as ligas clássicas, mas a gente está trazendo uma modalidade adicional que eu acho que vai ser bem bacana, que a gente vai falar um pouco lá no fim. Tá? Então, como é que é isso, né? Então, a gente traz aqui, essa é a tela que a gente vai lançar do Cartola. Oi, irmão, eu venho aqui fazer um negócio, vocês me botam a fotinho do Thiago Leifert? É, pô, pois é. Traz uma foto minha que eu vou colar ali em cima, por cima, uma figurinha mesmo. É. Beleza, o Thiago é parceiro. O Thiago é parceiro, sempre deu muita moral aí pro Cartola, a gente colocou ele aqui, o Felipe agora vai participar das próximas apresentações. Valeu, ano que vem quando vocês trouxerem ele, bota a minha foto. É. Então, pra gente trazer, né, como eu falei, assim, a parte do novo design, o grande coisa, a gente contratou um ilustrador para fazer, para dar uma cara mais de game, né? Então, o nosso gerente lá de UX fala que o Cartola parecia um controle de estoque, né? Então, a ideia foi a gente trazer esse ilustrador para fazer essas ilustrações e deixar o game mais leve, mais fun, com uma cara mais de game do que de trabalho, né? É, então, os escudos vão ser todos reformulados, você vai ter várias opções, muito colorido, com um visual bacana. E quando você entra, né, a primeira tela que você tem, ela já vai te convidar a seguir aqueles momentos do jogo. Né? Para o pessoal que já joga o Cartola há muito tempo, a tela inicial não acompanha muito bem esses momentos do jogo que eu expliquei, do pré-rodada, do durante a rodada e do pós-rodada, ela continua sempre muito igual. E a ideia é que esse ano... É no pé rodada você já conseguir fazer, sentir o que está acontecendo e seguindo. E também já trazendo nas suas ligas os seus amigos que vão vir via integração com o Facebook Connect para você deixar, não ficar com aquela sensação de estádio vazio. Né? Então você entra no Cartola e já consegue encontrar seus amigos. Ah, ficou mais da hora assim, hein? Isso. Parece a escalação da Globo, amigo. É, também na hora da escalação a gente também trouxe o campinho com uma forma mais legal de trazer. E quando você clica, também trazendo as imagens dos jogadores, uma interface mais clean, com só as informações principais de cada jogador, sem precisar abrir todas as estatísticas detalhadas, que a gente acreditava e viu isso em algumas pesquisas que a gente fez, que isso poluía bastante e atrapalhava o light user, né? O cara que não é aficionado por estatística, que é a grande maioria dos jogos. A gente, por teste, viu que assim vai ficar bem mais fácil para o usuário leigo começar a jogar. Dá para comprar o guerreiro agora? Porque deve estar em promoção, né? Quem não faz gol faz 2 anos, deve estar baratinho o guerreiro. É, os preços a gente ainda não lançou. Ai. Pior que ele foi um dos mais caros ano passado, né? Custo-benefício terrível. Você acredita, se quiser, o cara que eu fiz mais pontos foi com o Wagner Love ano passado. Mas ele foi o vice-artilheiro do campeonato. Fim do ano ele desandou a fazer gol. O Guerreiro terminou o campeonato só com 3 gols, chegou a jogar pelo Corinthians no início, não fez gol, perdeu um gol feito contra o Fluminense do Maracanã, sem goleiro. E acabou que o Guerreiro era um dos mais caros, mas não valeu a pena. Mas agora aqui é trabalho, meu filho, ele vai fazer gol de novo. É. Então, e lembrando que a gente também convida, já vai começar já daqui a pouco, a trazer a galera para participar e opinar da decisão dos preços iniciais de cada jogador. Isso já é uma tradição no Cartola e já a gente vai fazer isso. A Monique sempre pilota essa parte do jogo. Então você vai, consegue comprar e é muito parecido com o Cartola, como sempre foi. E aí quando você tem esse campinho, você vai ter a cara dos jogadores, o time que eles jogam, para dar uma ideia se você está com quais times que está apostando mais. E também já durante a escalação ali, uma forma fácil de ver se tem algum problema com o jogador que você escalou, se o cara está contundido, se o cara está suspenso, para você não comer mosca e ficar sem um jogador que vai pontuar menos na rodada. Por exemplo, se você escalar o camisa 10 do Palmeiras, você sabe já que ele vai estar contundido, entendeu? É, aí o Palmeiras já sabe que está lesionado. É, o Valdívia a gente já colocou até na foto a cruzinha ali, porque ele não muda nunca, né? Não precisa nem ter sistema para isso. E agora que ele saiu, o outro Valdívia machucou. Ah, mas daí também, né? É. O cara já escolheu o nome por causa disso, né?
bom. Mas aí pro pessoal que gosta mesmo de chafurdar nos números, olhar a estatística, como é que fica? A gente não tirou isso. Se você clicar no jogador, aí sim você consegue chegar e ver os scouts todo detalhado dele, quais são as características dos scouts que ele vai bem, os scouts que ele vai mal, como é que ele está oscilando em termos de pontuação, em termos de preço ao longo da temporada. E aí todos os scouts mesmo dele detalhados, né? E também, como a gente vai estar com um app novo, para ajudar você a não ficar com um jogador a menos, a gente sabe que uma das coisas que mais dá raiva no cartoleiro é quando você escala o cara e o cara não joga, né? Isso deixa qualquer um maluco. Exatamente. Muita gente aí já quebrou o celular, quebrou o computador por causa disso. Então a gente vai estar trazendo notificação para lembrar você, te ajudar a escalar, né? Então o Cartola vai ser quase que um assistente técnico do cartoleiro esse ano. É, e aí vamos falar da Liga Clássica, né? A Liga é a parte do Cartola que todo mundo conhece, que já está aí há vários anos. Como eu falei, a gente quer deixar ela mais social, né? Então, quem joga o Cartola sabe que você sempre focava nos times. Mas aí tem lá o time, a gente viu o nome do time do Thiago lá, Xireda, sei lá que era o time dele. Xireda é o nome do chefe, tá mas puxando ele, o saco. O time dele era, tá querendo puxar o saco. Fala o nome do meu time, que é Clube de Regatas Lusa do Tietê. Isso, Clube de Regatas Lusa do Tietê, você não sabe quem é, então vai... que a gente vai trazer é sempre junto do escudinho do time do cara, trazer a cara do sujeito pra você chegar lá ver esse clube, o loser do Tietê. Tem o telefone dessa aí do time azul? Tem lá, trabalha lá na equipe, pô, depois a gente pode arrumar pra você. Time grande, hein? Foto engana. Que é a foto do Orkut perigosa, né, velho? E aí a liga, que era basicamente um lugar de ranking, onde você só conseguia ver o seu lugar, a gente entende que a Liga é o centro da experiência social do Cartola. A coisa mais legal do Cartola é você zoar os seus amigos, brincar, tirar onda quando você ganha. Então a gente já vai facilitar isso. Então o Cartola vai, a cada atualização da rodada, já trazer uns cards prontinhos para você chegar e zoar o teu amigo que ficou na lanterna, para você tirar onda quando você fica em primeiro, já poder compartilhar isso para o Facebook, para o Twitter ou para o seu grupo do WhatsApp. Enfim, vai ser bem mais legal essa parte da liga. O Tutti Frutti FC, desculpa, é que o nome do time era Tutti Frutti FC. O cara que torce pro São Paulo, né? Ou então do Fluminense do Rio, pode ser do rapaz ali. Olá, foi eu que falei, foi ele, mas só aí, sou São Paulino. Durante a rodada, né, é algo que é o ápice do Campeonato Brasileiro, o Cartola também, até essa temporada, ficava meio parado durante a rodada, e a ideia é que a gente também, a página do Cartola, ela vai acompanhar esse negócio, já vai trazer as parciais dos jogadores para você poder ficar acompanhando como é que está indo o seu time e o dos seus amigos, principalmente no app e no celular, que a gente sabe que você fica vendo o jogo na Globo e acompanhando as parciais do seu time no celular. Do Fluminense, dá pra escalar o advogado? Esse daí não tem. É caro, hein? Deve ser caro esse advogado aí, hein? Esse daí poderia ser bom. A gente pode estudar isso pra 2017. Bom, e agora, essa é a grande novidade também que a gente vai trazer, que é essa Liga Mata-Mata, né? Uma das coisas que a gente viu no Cartola é que, como diz o meu chefe, às vezes o Cartola é mais chato que cuidar de cachorro, né? Você tem que 38 rodadas, atualizar o time, ficar lendo estatística, ficar acompanhando o Globoesporte.com. Então a gente, como é que a gente... Não, acompanhar o Globoesporte.com é legal, né? É legal, mas aí... Bom. O negócio que o pessoal trabalha, o pessoal tá fazendo frila aí, o pessoal, os camposeiros, como é que tem uma hora que você precisa dar uma parada. Então pra galera que tá sem tempo de escalar para todas as 38 rodadas, eu tenho alguns amigos meus que não jogam porque eles falam isso, que não tem esse tempo de 38 rodadas, a gente criou isso e vai ser a Copa do Cartola, né? Uma copinha que você pode criar uma liga, convidar seus amigos, de 4, essa liga mata-mata vai ter de 4 a 36 jogadores, e é um mini Cartola de 2 a 4 rodadas, mata-mata, você joga confronto direto contra seu amigo, vai passando de fase como se fosse a Copa do Brasil, e no fim de 4 rodadas um cara ganha. A gente acredita que isso é um apelo para você chegar e trazer aquela pessoal que não quer se engajar por 38 rodadas, aquele pessoal que quer trazer a namorada para o jogo para poder ter um papo com ela. Aí a gente vai... Amor, vamos escalar o Cartola. Isso. E criou no motel. Tem outras coisas fazendo no motel, mas para esse pessoal que preferir isso, vai poder fazer isso.
E aí é isso, a Copa, vai, a gente colocou aqui a Copa zoada, né, mas vai ser um. O cara joga, no fim vai ter um campeão, um vice-campeão, também com os cardzinhos pra você poder zoar ele nas redes sociais. E a gente acredita que isso aí vai ser uma novidade bastante bacana pro Cartola desse ano. Porque se é que nem a Copa do Brasil, se até o Palmeiras pode ganhar, você também pode ganhar. Exatamente. Não é? Exatamente. Olha só. E aí a gente, vamos ver quem é que vão ser os cartoleiros copeiros, né? Sempre tem essa característica, galera que é boa no curto prazo, mas no longo prazo não vai tão bem. Essa modalidade de jogo é pra você. E aí, enfim, a gente já sabe que o Cartola faz parte da cultura do futebol, né, do Brasil. E a gente espera que essas inovações fiquem ainda mais. A gente trouxe aqui um vídeo pra fechar antes do nosso papo, que mostra um pouco como é que foi a temporada de 2015, como é que o Cartola foi bem, foi legal, apareceu na televisão, apareceu dentro dos jogadores falando. Enfim, vou parar de falar um pouco aqui e colocar o vídeo para vocês verem. Competição que também agita o Brasil, o Cartola FC. Agora a seleção do Cartola da 31ª rodada. O Clube Esporte está de volta com um recado para a galera que tem time no Cartola FC. 4:30 da tarde, o mercado fecha, hein? Corre pro Cartola e escale o artilheiro do amor, porque a fase tá boa. Vou procurar fazer com que tenha um retorno, para todo cartoleiro que fala, né? E com isso, o Eric já é o maior campeão, tricampeão do Cartola. Quase 2 milhões de times no Cartola, um dos games mais agitados. Meu Deus, quem escala o Rodrigo, irmão? Virtual. Cartola virou uma mania aí nacional, né? Até eu tô também no Cartola. O meu sobrinho, então, me escala todo jogo e ele vem me chamando no WhatsApp. Você escalou? Quando eu me escalei, tô feliz também por isso, né? Toda vez que eu botei o Thiago Ribeiro, ele foi mal, desgraçado. Eu escalei no Cartola, então. Muita gente vem, eu escalei no Cartola, vai tomar gol. Eu é Independente de Jacaiaco, o nome do time da minha cidade. Lá na ponte rola, a gente aposta, quem vai vencer. É de gole em gole. De gole em gole é o nome do time do cara. Pouco cachaceiro. O Aranha no Cartola aí tá feliz. Boa contratação do Fluminense. Continue me escalando aí, que se Deus quiser, eu vou dar muitos pontos pra vocês aí. Tamo junto, abraço. Esse é Birubiru, é bom, hein? Também foi pra Chiana. Hoje o pessoal tava comentando lá que o Rogério Ceni pôs ele no Cartola. Com os meus assessores. Você acha que eu jogo sozinho ou não? E bate pênalti. Tá batendo pênalti. São dois batedores oficiais. O Caio é um monstro. Olha como é. Ele ganha a nossa liga disparado. Luiz, fala, Luiz. É, acabei de dar a dica pro Caio hoje, meio-dia, pra ele botar o Marcos Rocha. Ele acabou de fazer o segundo gol do Galo. Eu tenho a vantagem de comentar. O cara tem o equipe deles, técnica, então, né? Assim, aí é verdade. Ele liga pro técnico. Você no Cartola, hein? Próxima rodada. Se você fizer menos de 5 pontos, eu te conecto na segunda-feira. Se der pra fazer um golzinho, maravilha. Gol da Chapecoense. Bruno Rangel. Gol de pênalti. Essa comemoração é por quê? Escalei ele. Faça suas apostas. Ah, nós estamos aqui. Eu e meu staff. É, assessores de Caio Ribeiro. O cara tem um juiz pra ajudar a escalar. E é brincadeira. Ele tem o Paulo César pra saber quantos pênaltis vão dar pro Corinthians na rodada, entendeu? Aí já bota o cara do Corinthians lá que bate pênalti. Sabe o que eu acho legal? Assim, assistindo isso e pra falar, pra contar um pouquinho pra vocês da minha experiência com Cartola. O primeiro ano que eu joguei Cartola foi o ano passado. Apanhei muito, não conseguia juntar dinheiro, cara. Quando eu fui olhar, eu tinha menos de 100. Eu falei, meu, como eu perdi dinheiro? Mas isso é um erro de estratégia no início do campeonato. Estratégia, é isso. Sempre, sempre. Geralmente, iniciante peca por isso. Mas o que, que eu acho que é muito legal? Porque a gente está acostumado, quem gosta de futebol, assistir o campeonato, você acompanha muito mais o seu time, os jogos do seu time. E depois que eu comecei a jogar o Cartola, você acompanha muito mais o campeonato inteiro. Porque você começa a ter interesse em Avaí Atlético Paranaense, entendeu? Fala, meu, deixa eu ver se o André Lima vai fazer um gol. Não, mas você escalou ele ali, entendeu? Então eu acho que o engajamento que traz pro campeonato também é muito legal. E acho que ele, essa mudança de bolsa de valores pra game, né? Ficou com uma cara de videogame mesmo. Vai ser incrível. É isso mesmo. E assim, a grande dica aí, já falando um pouco sobre, pra não perder dinheiro, não dar mole que nem o Andreoli deu, é você já nas primeiras rodadas optar por pegar os caras bem baratos, né? Assim, o cara que tá abaixo de 5 cartoletas,
mete uns 5 desses aí, que esses caras têm grandes chances de valorizar. E na segunda, comprar os desvalorizados. Não, esse é um erro. Na segunda rodada, tem que comprar os que eram muito baratos na primeira e que valorizaram muito. Porque o algoritmo lá de valorização do Cartola, que é tão complexo, que nem eu mesmo sei direito como é que funciona, ele leva em conta a média móvel, né? Então, por exemplo, ano passado teve o Yuri Mamute. Eu coloquei no meu time na primeira rodada, ele tinha um cruzeiro, uma cartoleta ele custava. Aí ele fez, sei lá, 2 gols, jogou bem pra caramba, valorizou, foi pra 19. Então, na segunda rodada, ele continuou valorizando. Ele continuou valorizando, porque ele leva em conta o preço dele do primeiro e da segunda rodada, então você carrega isso. Aí já na terceira, quarta rodada, aconteceu aí com o Rodinei também. Ele até ganhou um contrato no Flamengo, por isso. Melhor lateral do Cartola foi pro Flamengo, foi isso. No ano anterior tinha sido o João Paulo, o Flamengo tá de olho no Cartola. Tá de olho no Cartola. Agora eles têm o dirigente do Cartola também, viu, Poli? Tem o dirigente, tem o gerente de futebol e tem o gerente de futebol do Cartola também. Não, é verdade. Eu acho que a experiência do Cartola pra gente, assim, Newton, o Cartola vai fazer 10 anos esse ano, né, Newton? 10 anos. Tá velho já. E a gente sempre conversou sobre a experiência do Fantasy Game lá fora, né? E a gente trouxe pra cá em 2005, 2006, né? 5. E desde então tem sido um aprendizado. Ano passado foram quase 3 milhões de times escalados, né? Então, assim, muita gente brincando disso que tem a ver com futebol. E esse ano a gente conseguiu pela primeira vez repaginar e renovar o Cartola. Então acho que a gente quis mostrar aqui, vai ser uma experiência muito bacana e muito diferente. E muito também pensando no celular, em mobilidade, o aplicativo vai ser muito melhor esse ano, porque ano passado ficou bem mais ou menos, por uma série de questões internas nossas. Então a gente está muito feliz com o produto que vai pro ar aí em breve. E esperançoso que o pessoal vai se divertir mais ainda. E acho que é legal também ressaltar, eu, por exemplo, sinceramente, ano passado, quando eu tinha que fazer pelo aplicativo, eu tinha muita dificuldade, às vezes acabava desistindo e ia com o time que estava mesmo. E agora eu vi que além do aplicativo, dá para vir pelo browser também, que facilita pra caramba, né? Você digita lá o cartola.com, que nem se estivesse abrindo no seu computador. A ideia é que a experiência do aplicativo seja parecida com a do browser, muito próxima. Mas o aplicativo ainda vai ser mais fácil, né? Porque é uma aplicação nativa e tal. Mas a ideia é essa mesmo. O cara que não quiser baixar o app, não precisa. Pode tentar ir pelo... Acho que duas coisas importantes pra gente falar a respeito do que os cartoleiros... A minha experiência com os cartoleiros é sempre muito pelas redes sociais. A gente conversa muito, troca muito Facebook, Twitter e agora Snapchat. Troca nudes? Nudes? Às vezes. Como? Deixa eu te seguir agora. Não, mentira, nudes ainda não, a gente ainda não troca isso, mas olha só. Ainda, Monique? Vê quem segue ainda. Você aqui, mano. Desculpa, não ficou boa essa colocação. Peraí, meu marido tá assistindo isso. Ele amor, tá aqui? Ele tá aqui ou não, só ele... tá assistindo virtual? Ele tá assistindo virtual. Ah, então não tem problema. Tá bom, vou reformular bem, tudo que eu disse, apaga tudo. Nilo, seguinte, um abraço, hein? Ó, viu? A informação que a gente troca pelas redes sociais, ficou melhor? Ficou. Então, eu tenho muito esse retorno dos cartoleiros. Acho que duas coisas que são muito importante de eu colocar aqui para eles é, uma, o app é novo. O que é o app? É o sistema. Toda vez perto de rodada, a gente tinha muita reclamação, iam lá nas redes sociais, iam lá na página, falava, tá tudo travado. A ideia é que esse ano isso não aconteça. Óbvio que a gente não tem como garantir isso 100%. Eu acho que ninguém tem como garantir nada 100%, acho que hoje em dia. Mas a gente pode garantir que a gente reformulou o sistema, é um sistema novo, e que a ideia é que ele realmente aguente a quantidade de cartoleiros que a gente chama, que a gente dá dica, que a gente faz promoção para trazer vocês para jogar com a gente, trocar essa ideia com a gente. Então a ideia é que esse ano o sistema seja muito melhor. Então a ideia é que não fique caindo, não fique travando. Acho que esse é um ponto muito positivo que a gente ganha para 2016. E acho que o outro ponto é que essa questão que a gente falava do app, que ele tinha te avisar. Poxa, vocês avisam pra gente pelas redes sociais, mas às vezes eu não tenho tempo de olhar no Facebook, eu não tenho tempo de olhar no Twitter. Agora ele vai avisar no seu próprio celular. Então não tem mais desculpa entre aquela rodada corrida de domingo e quarta. Sempre ouvia isso. É um absurdo. Falei, mas gente, a gente avisou, a gente colocou lá que o mercado vai fechar. Ah, mas eu não tive tempo de ver. Bom, agora você tem no seu celular, não tem mais desculpa pra escalar o time, né? Coitado, eu fiquei com pena, não é bem... É que realmente a gente não tinha notificação. A notificação não era boa, era uma falha nossa. Na verdade, coitado dos cartoleiros até. Por isso fala assim, não é? Quem quiser vai ter notificação agora, que é até uma tarefa que a gente já devia ter feito antes, né? Mas... Não, e acho que... E a gente que tá vivendo também nessa época dos grupos de WhatsApp, eu tenho um grupo de WhatsApp e um
o mesmo grupo joga o Cartola. E é o grupo dos gigantes da resenha. E aí, quem que joga? Eu, Caio Ribeiro, Falcão do futsal, Michel Bastos, e tem alguns jogadores que jogam lá. A gente vai lá divulgar essa classificação lá no programa do Cartola. Pode divulgar, gigantes da resenha é o nome da nossa liga lá. Pô, eu escalei o Michel Bastos uns 5 jogos, falou, Michel, pô, irmão, vamos jogar uma bola aí, é bom você poder cobrar o seu próprio jogador ao vivo, né? Vai ver, ele tava jogando mal pra ganhar de você. Ele tava pra derrubar a gente, tá? Eu acho que ele tava mais querendo derrubar o Osório. Uma outra questão que o Newton falou no início é da precificação. É um momento que a gente bate cabeça e desde o ano passado a gente começou a bater cabeça ao vivo e com os cartoleiros. Porque antes era definido entre quatro paredes lá, entre a equipe do Cartola, vamos definir a precificação. E aí os cartoleiros falaram, ah, mas por que vocês resolveram chegar à conclusão de que o Guerreiro vai começar valendo 25 cartoletas e, sei lá, enfim, o Nenê Walter vai começar... É, o Nenê não entra mais, mas o Walter vai começar valendo 5. Aí agora a gente sempre faz um programa no início da temporada para precificar junto com os cartoleiros. E aí vocês podem participar mandando a opinião de vocês e a gente sempre tem uns 3 ou 4 jogadores, né, Cássio, que a gente pede para os cartoleiros votarem e dar o preço que vocês acham justo para começar a temporada. É, isso dentro do programa, né, que a gente faz, a gente seleciona os 30 jogadores de maior destaque do Campeonato Brasileiro para que a gente faça esse programa. Mas antes disso, a gente pede para a galera votar em quem vai ser o bom e barato. Ah, que a gente legal fez no ano passado, 7 jogadores, um por posição, contando goleiro, lateral, zagueiro, volante e meia. Volante e meia fazem parte do meio no, agora... no Cartola. Atacante de ponta e atacante centroavante, que são atacantes no Cartola. E agora abriu muito espaço, né? Porque não tem Renato Augusto, não tem Jadson, que foram os 2 melhores do campeonato, né? É, o Lucas Lima foi um dos bons e baratos. No ano passado, todo mundo escalava o Lucas Lima. Que o Lucas Lima não adiantou nada, cara. Toda vez que ele escalava o Lucas Lima, não fez muito ponto, eu não. Eu concordo, o Lucas Lima foi meio mito. Foi enganação, velho. Foi enganação. E a galera deu azar porque de atacante escolheram o Gilberto pra ser barato. E aí, além de não fazer gol, ele perdeu o pênalti e foi embora. Aí, acho que a galera não entendeu a parte que era o bom e barato. E colocou só o cara barato. Esqueceu da primeira parte. Ô, né? Gente, só queria lembrar uma coisa pra vocês. É o seguinte. Tá rolando o Hub Global, tá? Todo mundo pode acessar o Hub Global. Que a gente quer convidar todos vocês, campuseiros aqui, pra participar. São 20 missões que foram lançadas. Elas terminam amanhã. Ó, é www.hubglobal2016.com.br. Os melhores de cada missão podem ganhar mini drone, cardboard. Todo mundo vai ganhar print personalizado, tá? Bota um colecionável. É muito bacana, tá? Então todos os compuseiros convidados aí, quem for fotógrafo, quem for programador, todas as áreas, a gente tem coisas específicas pra vocês, tá? Então eles mandaram aqui, não era ninguém que tinha me mandado nude, infelizmente era só esse recado mesmo, tá? Então eu queria passar pra vocês e aproveitar agora que a gente tem mais 15 minutos, né, gente? E abrir pra perguntas. Quem tiver perguntas aí, quem quiser pegar umas dicas com o Cássio, que é esse... Ele é o Caio da vida real do Cartola, velho. Então pega as dicas com esse cara, porque o cara é o campeão. A gente já tem o Magrinho ali levantando a mão ali, ó. Vai ter, tipo, alguém pra ajudar a gente a levar o microfone lá? Vai! Não é uma menina linda, maravilhosa, mas é aquele simpático rapaz de azul. É, aí, ó, já para nesse aí que tá mais perto. Depois tem o Magrinho lá do outro lado. Boa noite. É, eu queria saber se quando a pessoa quer aprofundar melhor os dados do jogador, se vai ser tão profundo quanto os fantasies de fora. Quer pontuação por clássico, desempenho no dia da semana ou vai ser mais básico mesmo? Não, a gente ainda não vai chegar nesse nível. Acho que lá fora a cultura do fantasy game já é muito mais evoluída, né? Então você já tem para NBA, NFL, coberturas específicas por jogador. Pro negócio, a projeção, sites que fazem até o uso de big data para tentar prever estatística. A gente ainda acha que o próprio usuário do Cartola no Brasil ainda não tem essa fome tanta, ou esse apetite tão grande por estatística. Então a gente vai estar com o mesmo nível mais ou menos que a gente tinha esse ano, um pouquinho mais, principalmente dos gráficos de desempenho, de evolução durante o campeonato. Mas aí a gente está sempre monitorando a experiência de uso e está sempre evoluindo, né? O Cartola vai continuar evoluindo. Então, assim, pode ser que para o futuro, se a gente sentir que o usuário está atrás desse tipo de informação, a gente acrescente, mas para esse ano, não. Newton, é importante dizer que além da equipe do Cartola, eu sou da equipe de Futidados, do Globoesporte.com.
E a gente faz o acompanhamento diário do noticiário, a gente está em contato com todos os repórteres, a gente tem essa preocupação máxima de manter o time que deve ser o titular. É, mas tem técnicos como o Diego Aguirre, fazia no Internacional. O cara treinava uma coisa a semana toda, chegava na hora, mudava tudo. Então, agora ele tá no Galo. Agora ele tá no Galo, que é um dos favoritos do campeonato. Mas é sempre arriscado pegar esse tipo de técnico. E ficar de olho também sempre nas nossas dicas. A gente sempre dá dicas antes das rodadas. Ah, isso é bom. É importante ficar de olho, porque normalmente pode clarear a mente quando você tá em dúvida. Eu sempre que escalava, eu escalava e sobrava só um pouquinho de dinheiro. O técnico sempre ia o pior. Ah, técnico foda-se, vai o Gilson Kleina mesmo. Muitas rodadas pro Gilson Kleina. Bom, eu jogo Cartola desde 2006. Desde você nasceu, então. É, praticamente. E eu tenho duas dúvidas. Uma é se vai ter um limite de número de ligas e copas para o cartoleiro. E o segundo é, pro ano que vem, se o Mário Bittencourt ganhar para a presidência do meu Fluminense, eu vou poder escalar o Peter Simpson. Olha, a gente tem que ter limite de ligas para o cartoleiro. É, a gente já está vendo lá, por questão de arquitetura e até de performance, um dos grandes ofensores da performance do Cartola, o caso que a Monique estava falando, era a quantidade de muito cara com muita liga. Então a gente vai precisar limitar isso. A gente já está fazendo nos estudos de QA2, assim, pessoal aí que é de desenvolvimento, sabe o que é isso? Que é o estudo de performance mesmo, é o teste de carga para não impactar tanto na infraestrutura. Então a gente ainda vai ter isso, a gente ainda tem ainda uns 3, 4 meses para definir isso. E a sua segunda pergunta, presidente... Não, você é o presidente do seu time, então você tem que se escalar e botar o seu na reta. Não é para chegar e colocar não, culpa à dirigência. Como advogado. É, como o advogado sim, é um bom, o advogado seria uma excelente. Boa. Mas aí só tem o do Fluminense que a gente conhece. Qual que é o nome do seu time lá? Tapetense FC? É? Não, é Corpad FC. Boa, tá certo. Valeu. E aí, gente, tudo certo? Beleza. É, primeiramente queria puxar a orelha um pouco de vocês, porque esse ano, se eu não me engano, o Elias estava na seleção e vocês confirmaram que ele ia jogar no Corinthians, pelo amor de Deus, pela nossa. Prejudicou senhora. Muito, né, velho? Não vai mais não, pelo amor de Deus. Acabou comigo, perdi um fardinho de cerveja. E agora a pergunta. Acho que a Monique tinha que te mandar um nudes pra compensar. Você não compensaria? A Monique não, porque ela é casada, né? Mas podia ser. Olha que cara bacana! Eu respeito as mulheres. Menino pra casar aqui na Campus Party. Muito bem. Acabou comigo, foi embora. Então. Mas não adianta escolher nenhum outro aqui. Pode ser o nude do Cássio, se você preferir. Cara, é um bom cidadão, gostei. Ô, gente, mas vai lá a pergunta. Eu queria saber qual que é o esquema tático que fez mais pontos ano passado. Boa pergunta. 4-3-3. 4-3-3 é o esquema que é escolhido pela maioria dos cartoleiros. E é um esquema, a gente considera até mais seguro, né, dizendo, porque com quatro atrás você sempre tem lateral que vai mais na frente, você tem sempre o Rodrigo, ele até tava falando aqui do Rodrigo do Vasco, já vi uns três vascaínos por aqui. Rodrigo embolia. Então, mas o Rodrigo é o seguinte, quando era pra bater falta, ele batia falta, e ele já ganhava se o Vasco não tomasse gol, que era difícil, mas quando ele não tomava gol, ele ficava com 5 do salto de não tomar gol e ainda tinha chance de fazer gol. Então, se você pega um zagueiro ou um lateral, que são dois tipos de jogadores que você podem... Você tem 5 possibilidades de você ainda tem chance de ganhar bônus em cima dele. Então, geralmente, o 4-3-3 é o que sempre fazia mais, né? Engraçado, eu usava o raciocínio assim, vou botar 3-3 por causa dos caras da frente pontuam mais e eu vou botar o time mais ofensivo. É bom tanto do lado defensivo como no ofensivo. E por acaso, a seleção da rodada do Cartola, de 27 rodadas, foi no 4-3-3 a maior pontuadora. Ah, olha aí. Ah. Boa pergunta, hein? Uma tática que todo mundo usa, assim, é de escalar o cara que bate falta. Então, eu, ano passado, eu várias vezes, sempre escalei muito o Rogério Ceni, né, que era um goleiro. Ano passado, eu me lasquei um pouco, né, porque ele... Não aguentava mais ir lá bater a falta. Foi tão bem. Apesar de teve aquela assistência que ele deu ali que não foi computado. Eu até reclamei lá nas redes sociais. Agora ele vai começar a usar a cartola, né? Que ele tá velho. Levantar uma questão aqui que vocês discutem muito nas redes sociais. Às vezes a gente coloca lá e fala, foi assistência, não foi... Essa discussão que vocês têm nas redes sociais, a gente também tem internamente. Já me roubaram umas assistências, já fiquei indignado também. A gente olha o time do Andreoli e tira. É, exatamente. Eu achei um problema com ele. Pessoal.
Mas assim, a gente tem essa discussão. E aí a gente chega pela maioria. O que a maioria acha que é realmente... A gente revê o lance 200 vezes. Não achem que é assim, a gente vai lá pra favorecer o nosso time. Não. A gente até tem um grupo aqui do Cartola. A gente discute no grupo. Acaba de acontecer alguma situação polêmica, uma situação que tenha duas interpretações, até três. A gente vai, conversa, discute e tenta chegar num senso comum. Nunca vai ser unanimidade, gente. A gente discute muito no Facebook. Eu converso bastante. E a galera bastante. Só reclama quando desfavorece. E é isso que a gente já quando conversa é o contrário, também. Ninguém... Quem Vou foi? Falar que na nossa equipe, no WhatsApp, isso acontece também. A gente sempre... Eu quando acontece lá, eu falei, não, gente, foi assistência, pelo amor de Deus. Já que ele fez aquela pergunta, eu fiquei curioso. Quem foi o jogador que mais pontuou no Cartola desse ano? No ano passado, no caso. Foi o Pato, se eu não me engano. Foi o Pato? Uma rodada só foi o William do Cruzeiro, quando fez 4 gols contra o Figueirense. Aham, numa rodada só. Mas no campeonato inteiro foi o Pato? No campeonato todo, se eu não me engano, foi o Marcelo Grohe. Se eu não me engano. Olha só. Então vale a pena investir num goleiro. É. Um caso legal que a Monique tá falando foi o do Ganso contra o Figueirense na penúltima rodada. Todo mundo isso achou... Isso rende discussão até hoje. O pessoal reclama até hoje que não foi dada assistência do Ganso pro gol do Luiz Fabiano. Mas a gente avaliou, reviu o lance e considerou que o Fabinho do Figueirense, até foi pro Internacional agora, interceptou a bola antes dela chegar pro Luiz Fabiano fazer o gol. Aí não tem jeito, o Ganso tava no meu time também, eu deixei de ganhar 5 pontos. Tava no meu também. E assim, a gente reviu o lance, revendo o lance, tanto na hora que acontece no replay, era muito difícil de ver. Mas ele chega a tocar na bola, né? A gente chegou a essa conclusão. E quando tem o desvio, não tem assistência, é regra. E as regras estão ali embaixo. Dá pra ver, a gente sempre tenta colocar o tempo inteiro todas as regras. Se desviar em outro jogador, não é assistência. É, se tirar assim... trajetória da bola exata, tem que tirar a assistência, não tem jeito. Mas ali, lá no canto. Oi, eu sou programador, eu nem gosto de futebol, mas eu estava interessado no seguinte, eu descobri recentemente que o Cartola tem uma API para desenvolvedores. Eu queria saber desses recursos novos que estão entrando em 2016, se todos esses vão estar disponíveis na API para a gente construir alguma coisa em cima disso. Rapaz, não, a gente não, a API ela não é assim tão aberta para desenvolvedor, a gente não consegue entender ainda o ecossistema, a gente tem muita sobrecarga também por questões de performance, nem todo mundo usa as melhores práticas de programação para fazer os acessos controlados à API, então a gente está pensando em algumas restrições sim ao uso de API. Aqui, vai lá, Tricolor. Eu queria saber se vocês têm em mente botar uma formação com 4 atacantes. Nenhum técnico no Brasil bota isso, né? Você só quer fazer gol, né? Não vai marcar ninguém. Quando você tá no desespero durante o jogo, você não bota 4 atacantes para tentar fazer o gol? Quando o time tá lá desesperado no campeonato, ele pode... Mas a gente lidar com as escalações de início, né? Como você começa o jogo. E nenhum time atualmente... começa. No início o Cartola não tinha o 3-6-1. Ele passou a ser usado, aí a gente inseriu no Cartola. Nossa, também. Nossa, quem joga de 3-6-1, mano? Ah, não, Cássio. Eu tô com você nessa, Magrinho. Põe lá o 4-2-4 pra gente meter 4. É fantasy, é só pra gente querer ter 4 atacantes. Bota a ponta, Tele. Isso, pessoal não sabe o que quer dizer isso. Velho Zé da galera do Jô Soares, né? Só queria fazer um comentário, Felipe. A pergunta do rapaz que é programador. Newton falou não, que um não hoje, mas a gente pensa nisso no futuro. Em abrir a API, estudar possibilidades de atrair o pessoal para trabalhar junto com a gente. Mas isso, como o sistema está muito novo, muito renovado, ainda não vai ser agora. Ah, agora que eu entendi. O que ele na verdade, ele estava pedindo um emprego, era isso. Não. Mais ou menos. Pode ser também, valeu. Qualquer coisa já sabe, já está me devendo 20%. Oi, aí, boa noite. Tem ali, ó. Boa noite. No caso do quando eu escalo um jogador e ele só entra no segundo tempo. No caso, ano passado, eu escalei várias vezes o Pato e ele ainda fez gol quando entrou no segundo tempo e eu não pontuei. Não. Não, peraí. Você escalou ele. Escalei ele, só que ele entrou só no segundo tempo. Não, você pontua. Não, só caso... se você deixou o assistente técnico ligado e ele tirou o Pato do seu time.
Nossa! Porque assim, o assistente técnico funciona... Quer explicar como assistente técnico? O assistente técnico, ele tenta pegar os jogadores que não vão começar o jogo e aí ele tira e troca por um que vai começar. Então, o que deve ter acontecido no seu caso é o assistente técnico tirou o Pato, colocou outro cara e aí você ficou sem o Pato no teu time. Ou seja, até o computador tava botando o Pato no banco. Pagou o Pato. É, porque o assistente faz isso, tá? Como o Pato não estava provável, poderia que ele nem entrasse no segundo tempo, ele substituiu por um outro jogador que era provável. Então ele provavelmente trocou e você nem ficou sabendo. E acabou que você se deu mal. E aí chupa, irmão. Chupou. Tem aqui na frente. Quer fazer dá pra ouvir você falar, a gente repete a pergunta. Repete a pergunta dele aí, Monique. Ele quer saber como funciona o sistema de scout. É isso? Agora, chegou o microfone, repete tudo de novo agora. Queremos saber como é que funciona o esquema dos scouts. Porque tem jogo que tem, seis jogadores do mesmo time que pontuam muito. E tem jogo que até o cara que faz gol ponta 4, 5. Se é uma pessoa só que fica vendo cada jogo ou se é uma equipe, como é que funciona? Se tem uma revisão também. Eu sei que tem, mas se é todo mundo da equipe que faz essa revisão, como é que funciona? São duas pessoas de scout por jogo, uma pegando o scout de cada time. E óbvio que tem a revisão, principalmente quando os jogos são sábado, dá para revisar melhor. Mas domingo a gente tenta fechar o jogo quanto antes para poder ter a atualização e abrir o mercado, né? Que a galera fica lá pedindo para abrir o mercado. Óbvio que deve haver erros como qualquer empresa de scout vai errar, mas é sempre uma pessoa em cada time, fica só de olho em cada time para não misturar as estações. É um bom negócio, eu ia fazer só uma pergunta, é um bom negócio escalar vários caras do mesmo time? Depende, se tu for tipo, pego Corinthians pela zebra... e Joinville, desculpa, irmão, mas só pra dar aquele exemplo. Corinthians e Joinville então normalmente bem. É bom. Mas às vezes acontece você escalar o cara um monte de cara do mesmo time, aí entra o cara do segundo tempo e faz gol, não tá no teu time. Se ferrou. É relativo, mas a gente indica sempre quando pode há ser uma boa tarde. Favoritismo porque tem uma absurdo. Pontuação dobrada, assim, se você tem... Então, era isso que eu ia falar. Às vezes a pessoa, o atacante faz gol. Aí ele faz o gol, ele ganha 8. Mas ele pode ter ficado várias vezes impedido. Ele pode ser cometido falta. Tirou a camisa no gol, tomou amarelo. Tirou a camisa no gol, já perdeu. Nossa, desgraçado. Então, assim, tem uma conta. Essa conta fica ali embaixo. Vai continuar. Eu tô falando que vai continuar, nem sei. Mas vai continuar, senão a gente vai dar um jeito de colocar ali. Tem lá toda a pontuaçãozinha. Quando tem alguma polêmica muito acontece, a gente vai lá nas redes sociais e coloca explicando, destrinchando toda a pontuação dele. Ah, legal. Então, assim, às vezes o cara fez um gol só. E aí você vê, pô, mas aquele outro ele fez 3 e a pontuação dele é mais baixa. Como? Dessa seguinte maneira. A pontuação dele positiva foi muito alta, mas a negativa também foi muito alta. E aí no balanço ali da média, ele perdeu, ganhou ponto pra caramba, mas ele perdeu ponto pra caramba. E aí nisso ele fez pouco do que o outro, só fez um gol, mas deu assistência. É, sofreu falta, que ele ganha ponto com isso. Luiz Fabiano sofria muito com isso. Um jogador que tomava exatamente. Cartão... Fazia muita falta. O Alexandre nem gol fazia e tava sempre pedido. Aí acontece. Aí, eu tô sentindo que você é palmeirense depois desse comentário. Ou vascaíno. Eu tenho o sobrenome Leitão, mas não sou porco, não. Boa noite. Primeira coisa, só fazer uma pergunta e depois uma sugestão, tudo bom? Tá bom. Sobre o sistema de defesa, às vezes você escala um jogador, um zagueiro, que quando o time sofre o gol, o zagueiro não participou da jogada, mas ele perde pontuação. Por que que isso acontece? Eu posso tentar responder? Em tese, a gente acredita que o sistema defensivo inteiro é responsável pela zaga. Claro que você não vai conseguir, na média, avaliar todas as jogadas, né? Então, num fantasy game, você premia com 5 pontos quando o time inteiro não toma gol, porque é uma obra coletiva. E deixa de premiar quando ele toma gol. É claro, às vezes você vai soar até injusto, às vezes a falha é de um só, né? Às vezes é a falha do goleiro. Mas não tem muito jeito, né? E você falou que ia ter uma sugestão também. Sim, eu queria, assim, pedir, né, caso fosse possível, pra pensar sobre, assim, defesa de pênalti. É algo que deveria valer uma pontuação maior. É vale, muito... Não?
Mas vale muito, vale 7 pontos. É um a menos que o gol, vale muito. Você quer dizer que é mais difícil pegar um pênalti do que fazer um gol? Eu acho que vai na mesma coisa que um gol. Sinceramente. É um não gol no caso, né? Poderia ter sim, mas assim, eu acho que é a segunda maior pontuação, né, cara? É a segunda maior pontuação. É, vale mais que às vezes o goleiro já tomou um gol e faz uma defesa de pênalti, aí a pontuação dele fica 3. Mas é porque você tá considerando a pontuação dele total e não dá pra comparar com a pontuação dele como um atacante. É, sim, assim, é verdade. Não tem como, porque o goleiro, obviamente, ele acaba sofrendo mais. É, enfim, várias. O atacante tá sempre ali na frente, tá sempre sendo caçado, ele tá sempre levando falta. Então, assim, se você comparar friamente o atacante com o goleiro, não adianta. Mas se você comparar a pontuação, você vai ver que é a segunda maior pontuação. Então, a gente. Eu acredito até que seja bem justo. Desculpa. Até porque, lembrando, como o Carlos falou. Nesse ano, o maior pontuador foi o goleiro, né? É. Na média, o goleiro foi quem mais pontuou. Sobre o que ele falou anteriormente, né, do zagueiro não participar e o time tomar gol e ele perder os pontos, mas tem outro ponto também. Aquele zagueiro que entra pra fechar, ó, fechar, garantir o resultado, o cara joga 2 minutos e ele ganha o bônus também. É. Então tem... Tu perde de um lado, ganha do outro, e o Fantasy Game normalmente é assim. É, outra dica boa aqui, falando dessa coisa de zagueiro, é tentar escalar o técnico do time que não vai tomar gol. Porque como o técnico pega a média de todos os jogadores, se o time não toma gol, são pelo menos 5 caras. E todos os times do Gilson Kleina tomavam Nossa, gol. Nossa, eu falei, caguei com o Gilson Kleina, mano. Então, bora o Tite, né, por exemplo, que ficava segurando lá. Mas o Tite é caro. É. Mas também, né... Chegou uma hora, eu tinha 96. Falei, mano, eu comecei com 100, eu tenho 96. Ou seja, nunca sigam as dicas do André Olli pra falar de cartola. Eu vou melhorar esse ano. Aconteceu muito comigo isso também. É, essa questão do Facebook que você falou, da conexão automática. No caso, a gente conseguia conectar o Cartola pelo Facebook. Hoje, os amigos do Facebook já vão entrar automaticamente no... Sim. Cartola foi uma dúvida nossa aqui. Sim, sim. A ideia, principalmente na hora, se for criar a liga, já vai chegar lá na hora. Já vai mostrar todos os seus amigos do Facebook. Quer dizer, todos que conectaram sua conta da Globo.com ao Facebook, né? Tem gente que não faz essa conexão, aí não tem como a gente saber. Mas a gente recomenda, inclusive, vai incentivar todo mundo a conectar sua conta da Globo.com com o Facebook. Quem tiver conectado vai aparecer na hora de você montar suas ligas e esse tipo de coisa. Ah, muito bom. E só falando hoje, o percentual de pessoas que tem a conta do Facebook no Cartola é baixo. Então, pedi aí pra todo mundo conectar essa conta, que vai ter quem conectar as suas contas vai ter uma experiência muito mais legal. É, tá vendo? Boa noite. Na minha cidade, a gente criou um esquema de Cartola diferente, que cada time representa um clube, por exemplo, Flamengo e Cruzeiro. Aí na rodada que for Flamengo e Cruzeiro, vai ser minha pontuação contra o cara que for Cruzeiro. E a gente fez um campeonato de pontos corridos. E aí ficou, isso é desde 2008, desde a época do Orkut ainda. Você é da onde? Alagoinhas, Bahia. Ah, e que legal. Lá é bem disputado, a gente tem uma média assim, de jogadores que chegam a 2 mil pontos no final do campeonato, então é muito acirrado. Da madrugada eu fico esperando a atualização pra poder atualizar você a liga também. Você que entra lá no meu Facebook e no meu Instagram não, pra reclamar, que não abriu ainda. Não, isso aí não. Posso ler só o nome de alguns times? É, eu sou o segundo. Bahia e Serlona, muito bom. Jabuz FC, Sufaco de Cobra, Craziest Baba, que baba, pra quem não sabe, na Bahia é pelada, né? É baba. É, sim, sim. Itaparica United, FC Brocador, e aí tem o Brocador Futebol Clube, os caras gostam de brocar lá, rapaz. É que o Hernani é da Bahia. Quer ver, Gustavo? Aí, e agora uma sugestão minha. Sabe aquela bola que o zagueiro tira em cima da linha? Eu acho que deveria contar com um defesa difícil ou algo do tipo. Ó, boa dica, hein? É, boa dica. O Abá salvou um gol em cima da linha, 5 pontinhos, vai. É, quase um pênalti defendido. Não é? Melhor, sabe? Gostei. Davi Luiz. Bom demais aqui, hein? Olha, Davi Luiz um bom tempo, né? Ele salvava gol em cima da linha antes de 7-1. Né? Quando toma 7-1, o que que acontece? Dá bug no Cartola? Não, na verdade, contrato devia Dunga. Ter um scout aí pro cara que teve chorou. Teve 6-1, né, pro Corinthians. Teve 6-1, quase, hein? Quase virou outro eterno 7-1. Boa noite. Eu
gostaria de perguntar, porque começou a... Não vai ter cartola da Série B, irmão, nem adianta. Eu queria perguntar não. Se no futuro existe a possibilidade de abrir o cartola para as outras divisões. E uma segunda tá pergunta... Tá confiante, hein? Uma segunda pergunta, porque 3 vezes em 8 anos tá difícil. Uma segunda pergunta é se por acaso um jogador, ele pode... Por exemplo, o caso do Zé Roberto. Às vezes ele joga no meio, às vezes ele joga de lateral. Se o jogador vai ter... pode ser escalado por 2 posições ou algo do tipo? Então, não dá pra ele ser escalado por 2 posições. Ele tem uma posição que é a posição dele como titular. Mas se você escala ele num lugar e ele tá no outro, não, tudo bem. Não, exatamente, a estratégia é boa. Porque ele vai... se ele não levar gol, ele vai pontuar pelo gol que ele... por ele ser da defesa. Mas se ele fizer, melhor ainda. É muito bom. Eu gostava de escalar ele justamente por isso, porque olha, eu tinha chance mas de... Mas era caro. Mas era caro, exatamente. Mas você poderia pontuar bem. A gente inicia o Cartola botando os jogadores por posição. Se ele começa a competição como lateral, ele vai terminar como lateral pro Cartola. Não tem como mais mudar, porque vai refletir no que aconteceu antes. Mas isso já aconteceu de um ano para outro, do cara mudar. Gilberto Silva era volante, no fim da carreira ele virou zagueiro. Guilherme, que agora está no Corinthians, era atacante, agora ele é um meia. Isso acontece muitas vezes, mas dentro do próprio campeonato é impossível mudar a posição de início de cada jogador. De Guilherme para Renato Augusto. E a outra pergunta dele sobre a questão das outras divisões, agora não, mas não é uma coisa que a gente descarte, né? Outros campeonatos, pode ser para o futuro. Pronto, o Vascão está garantido, irmão. Mas é até bom você que é Vasco, o Vasco não tá disputando, porque aí você não fica com aquela coisa da emoção, né? Senão mas escalou um monte de vezes o Rodrigo ali, ficar na... vou escalar o Rodrigo, aí tomava gol. Hoje o Herrera vai fazer gol, pá. Tem mais? Acabou? Pode ir embora, é isso. Acabou, foda-se, vaza. Tem um outro ali, ó. Vai, ó. A última. Ele já tá de saco cheio, irmão. É que ele não quer mais, não é por nossa causa. O cara já tá cansado, já correu a maratona aqui. Horário, perguntando. Gente. Já estouramos o horário aqui. A última, já que é um vascaíno, a última. É, em relação ao a Série B, eu apoio completamente. É, e outra coisa também, eu tenho uma dúvida em relação ao meio de campo, na escalação. É, eu costumo escalar sempre os meias que fazem gol ou que dão assistência. Mas eu nunca faço isso com os volantes, porque normalmente os volantes, eles são invisíveis no campo. Qual é a vantagem de escalar um volante? Roubada de bola. Roubada de bola pontua pra caramba. Você põe um Williams. É, Williams. É, nesse último brasileiro, os destaques nisso foram o Otávio do Atlético Paranaense. É, eu botava ele de o Otávio é o tipo de jogador que ficou famoso por causa do Cartola, né? Exatamente. Ninguém conhecia o Otávio. E o Fernando Bob, que conseguiu ir pro Internacional por causa do grande campeonato. Agora é tudo o Cartola. O cara conseguiu ir pro Internacional por causa do Cartola. Não, ele é um jogador revelado no Fluminense e tal, mas não teve tanta chance. A Ponte Preta fez um grande campeonato e foi o maior ladrão de bola ao lado do Otávio. Esses dois, a roubada de bola vale 1,7 pontos. Contra o Corinthians, até o Otávio fez 12 roubadas de bola. O Atlético Paranaense perdeu pro Corinthians 2-0 no Itaquerão. O cara fez quase 20 pontos. Ele foi o recordista da rodada com 22 pontos por aí. Aí errou alguns passezinhos e tal, mas fez algumas faltas. Mas a roubada de bola é um negócio para ficar ligado, que às vezes sua pontuação dá uma subida. Bom, galera, é isso. Muito obrigado aí pela presença. Vi que as cadeiras praticamente cheias aí. Espero que vocês tenham gostado das explicações do Nilton do nosso Cartola 2016, das dicas do Cássio e da Monique, das dicas do Poli, tá? Que vocês joguem bastante. Façam isso aí o que o Nilton falou. Conectem a conta Globo.com Facebook para já poder conectar junto com todos os amigos, tá? Entrem aí também no hubglobal2016.com.br. Todo mundo vai ganhar cartolinha, né, Poli? Tem as cartolinhas, o pessoal vai distribuir umas cartolinhas pra vocês aí na saída, tá bom? Boa sorte aí pro Vasco ano que vem, pra você poder jogar cartola ano que vem com seu time de novo, certo? Mais alguma consideração, gente? Só pra falar assim, pra gente torcendo pro Vasco, senão no Campus Party do ano que vem você vai pedir pra ter o cartola da Série C, aí também vai ficar demais. Posso dar um último recado, lembrando que a gente vai fazer a precificação, o programa da precificação do cartola, assim, pra começar, eu convido segue todo mundo. Segue a Monique lá nas redes sociais, que ela deixa tudo lá. Eu boto tudo lá, mas segue as redes sociais do cartola, que a gente sempre, um compartilha do outro, e
é isso, participem através do, das redes sociais, vocês vão ficar sabendo o dia que vai rolar, que vocês podem participar, como participar. Uma curiosidade aqui, alguém já viu o programa do Cartola na internet antes de rodada? Só pra ter uma noção assim, fiquem ligados, tem sempre programa com as dicas, fiquem ligados esse ano que vai, deve ter toda a rodada aí. É isso aí, gente. Obrigada. E eu queria mandar um abraço e falar que eu reconheci sua fantasia de Fred Krueger, irmão. É nóis. Valeu.